Se você quiser chegar bela no verão, não perca a dica do Spa Urbano Personnalité. Spa Urbano Personnalité, com a Lidiane, em clima de festa, no começo do verão. E você já colocou aquele biquíni e percebeu um aspecto de casca de laranja? E o que fazer, Lidiane, com a famosa celulite? O Spa Urbano recebeu com exclusividade o revolucionário aparelho Reaction, que é para tratar aquela celulite da raiz. Michelle, existem vários aparelhos para tratar a celulite. Já vimos alguns aqui anteriormente e hoje, com exclusividade, chegou para o Spa Urbano Reaction, que é um tratamento revolucionário para celulite e flacidez de pele. E Lidiane, qual é a diferença desse aparelho para todos os outros? O Reaction, ele associa radiofrequência e vacuoterapia. Então ele consegue trabalhar onde os outros aparelhos não vão. Ele vai mais profundo na pele, então o resultado dele é muito melhor. E quantas sessões eu preciso fazer para sentir diferença? Na primeira sessão você já vê um resultado, mas o Reaction são de 4 a 8 sessões, o tratamento completo. Vai depender do tipo de pele e do grau de celulite. E quanto tempo dura uma sessão, mais ou menos? Em torno de 20 a 30 minutos cada sessão. Tá, Lidiane, agora conta pra gente. Desaparece mesmo a celulite? Sim, Michelle, ele dá resultado já na primeira sessão. Mas é tecnologia, não é milagre, né? Então, claro que a paciente tem que se ajudar, uma boa alimentação, atividade física, tomar bastante líquido. Lidiane, então o Reaction é a grande sensação pro verão 2012? Sim, ele é a grande sensação, a grande novidade. Os clientes estão amando, a procura por ele, assim, tá espetacular, tá muito bom. Com tantas novidades, Lidiane, a procura tá grande. Como é que a pessoa faz pra marcar? É só entrar em contato pelo 3024-0133 e agendar uma avaliação personalizada e gratuita. Bom, e a gente vai ficando por aqui. Lidiane, estamos chegando no final do ano. A gente gostaria muito de agradecer a tua participação durante esse ano. Te desejar um Feliz Natal e um ótimo 2012. Muito obrigada, Michelle. O Spa Urbano também deseja para você, para toda a equipe do Náutica, para todos os amigos e clientes, um Feliz Natal e um ano novo cheio de realizações. E se você... E o nosso... Porra! Fica presta não, vai... Errou, vai... Corrige! Bordado a bordado, enxovais náuticos. Bordado a bordo, enxovais náuticos. E você vai... Opa! Acompanhe com a gente a regata que aconteceu aqui em Florianópolis. Aqui não, aqui em Itajaí. Paolo Pininfarina, da legendária... Paolo Pininfarina, da empresa italiana de design de luxo, veio até o Brasil a convite do Márcio Schaeffer, do importante estaleiro de luxo e de design italiano. Não, cara, é incrível, mexe uma... eu já me perco. Paolo Pininfarina, da empresa italiana de design de luxo. Um oferecimento da Schaeffer Yacht, não. Não. O que tem um rendimento fenomenal. Na Volda Dois de Forquilinhas, não importa o grau. Fone 3357-2792. Traga sua receita oftalmológica. Ótica Volda Dois, pague a sua consulta oftalmológica no valor máximo de R$60. E em comemoração a... Quê? Em comemoração à Batalha do Riachuelo, a Marinha... O que, é que a Marinha fez? Paolo Pininfarina, da empresa de design italiana, para o lançamento... Paolo Pininfarina, de design de luxo, para juntos lançarem de design italiano. Uma das cidades mais charmosas. Buenos Aires mostra que tem transporte marítimo interligado aos transportes urbanos, inclusive... Precisa ser aberta e fechada para passagem de tanto de embarcações quanto a passagem do pessoal via ponte terrestre. Horrível. Paolo Pininfarina, do estado. Ó, 620 pés. Chefe. 620 Pininfarina. Oh. Para o lançamento da parceria. Tá tudo errado no meu cérebro. Também tem espaços como esse para você curtir o final. Em espaços como este,
que tem e durante espaços como este, durante vai. Oh, mas pior é que tá bonito ali, ó. Olha ali a pedrinha, a aguinha e o a galinhazinha parada em cima da pedra. Ai, vocês verem o que, que a gente passa pra gravar o Nautic Companhia. Com oferecimento da Chefery Yachts, o Nautic Companhia está no ar. E o Zangão também. Ai, que medo. Como é que era mesmo? Mais aventuras do mergulhador Sturtecove. Da lancha de 60 pés, que vai ser... A Phantom 60 pés se tornou uma realidade. Pilotos na água, vai começar a bateria, pessoal. Vamos ver o que, que vai dar. Interatividade, meus amigos. Você toca na tela e você consegue selecionar o que você quer. Aí quando a gente está na frente da câmera, ele não funciona. Tá. Deu? Tá. E agora? E agora nós vamos bater um papo com... E agora nós... Ai! Um beijo e até o próximo... O Náutica e Companhia deseja a todos um Feliz Natal, um ano novo próspero, de muita saúde e paz para todos vocês. Um abraço e até o ano que vem. Desejamos a todos vocês um Feliz Natal e que 2012 seja melhor que 2011 e que seja um ano de muitas realizações. Tchau, até ano que vem. Feliz 2012. Olá, eu gostaria de agradecer a todos vocês que assistem o programa Náutica e Companhia. Muito obrigado pela audiência esse ano. E contamos com vocês no próximo ano. Desejamos a todos um Feliz Natal e um próspero ano novo cheio de realizações. Aos que participaram diretamente e indiretamente de 2011, construção e do Náutica Companhia, muito obrigado. E que 2012 a gente consiga gerar novos laços para que o programa continue crescendo. Muito obrigado. E o Náutica Companhia de hoje fica por aqui. Que o Papai Noel lhe traga tudo o que você pediu e tudo o que você plantou de bom durante o ano se reverta em paz e união para você e para sua família. Um beijo, um Feliz Natal e boas festas!